Escarcéu. Sacode todo o prédio. Não tem outro remédio. Convoca a reunião. Dispara palavrão. Inventa um culpado e diz: tá confiscado. A bruxa fala, fala, fala. A bruxa é mala, mala, mala. Pra se livrar desse baú. Detetives do prédio azul. Detetives do prédio azul. Detetives do prédio azul. Detetives.